Voy, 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 voy. Vai, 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 vai! Pô, cai! What the fuck, tá safe! Eu sei, eu tô pra lá aqui! Ué, você tá lá! Fuck! Fuck! What the fuck? What the fuck? Ué, Leon, você tem uma coisa que você quer falar? Sei, oi! Ei, mano! Eu vou fogo aí! Eu vou fogo aí! What the fuck? Muito bem! Eu não sei que eu quero desse isso, velho! Vai, falei, acabou! Você acabou até eu falei, eu vou sair, ué! Meu cheese, né? Lembra meu país, viu, Cal? Ui, pô, cai! Saiu! Vai! Vai, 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 vai! What the fuck? Vai, Leon, tô! Acabou, você acabou, você aqui! Vai,救我先！阿哥，認真買，認真買。喂，你啲紅血走嚟走去，認真買，認真買。喂喂，冇冇。做咩？做咩遺言要講你兩個？我頭痛，頭痛，頭痛啊！哇，好多亂啊！喂，呢度好多槍執啊，你哋。都痛，我唔得，我抹住，我辛苦啊！咩紧啊又？